cara lá atrás de mim. Vambora, vambora! Bora! Bora, bora! Perdeu o primeiro! Não vai machucar ninguém! Acabou, esperemos, vambora! Acabou, esperemos. Bora, tudo! Pode voltar do início! Desculpa aí. Gente, eu esqueci o porra do capuz. Não, foi mal minha, foi mal minha. Caralho, eu que tinha que ter guardado. Capuz tava ali no porta-luva. Eu sei que vocês estão precisando de taxista nessa merda! Vai embora! Se fuder! Eu sei que eu te prometi que eu ia ter essa parada de taxista, mas não. Vou fazer uma coisa maior. Eu quero fazer esse sequestro. Não, amor, você não quer. Você não sabe o que você tá falando, Vlad. Oi, filho. É, mãe. Tava onde? Mãe, você... para de encher meu saco, mãe. Foi pra onde? Porra, você nem chegou. Não dá pra ficar mais nem um segundo dentro da merda dessa casa, mãe. Não dá. O que eu sei mesmo, o que eu vivo é pra cuidar de criança. Deixa eu te perguntar uma coisa. É só mais uma pergunta. Você se veste sempre assim, meu bem? Ah, não. Deixa eu só te falar uma coisa. Vai tomar no teu cu. Não é em qualquer cu, não. É no teu. Olha isso. Você gostou? Esse aqui é da sobrinha da dona Laíra. Lembra que eu te disse que morreu? Morreu? É, amor. Não, mas não tem problema não, que não tem energia de morto nele, não. Já tô indo aí, dona Mirtha, só me... Com o dinheiro que esse sequestro vai dar, tu pode mandar tudo contra a dona Mirtha, tomar no cu e viver tua vida com o Vladimir. Eu quero fazer esse sequestro. Não tem volta. Vamos lá, gentalha. Vamos virar a gente. Porra! Isso é porque tu se trata como se tu fosse um merda. Para com essa porra, Vladimir. Tu vai se dar muito bem no sequestro. Caralho! O rapaz tá bem treinado? Tá encaminhado. Tá pronto? Tá todo mundo ligado, preparado pra qualquer cagada que ele faça. Nós estamos combinando é o quê? É o resgate! Eu quero que preste atenção... Precisa fazer essa voz! Luiz, é por causa de não reconhecer minha voz. Reconhecer da onde? Tu tem um programa de rádio, Vladimir?